Oi, pessoas, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Victor. E hoje estou de novo no fundo verde por motivos de que eu não pus os adesivos. Aí eu fiquei só nessa parede, mas é bom diversificar um pouco, né? Tem uma luz desse lado de cá que eu tentei botar pra ficar melhor com a janela, mas dá pra vocês verem, ó. Luz normal, luz artificial. Tanto que é melhor a luz normal, né? Enfim, no vídeo de hoje eu vou falar 5 motivos que me deixam muito irritados. Primeiro motivo é acordar cedo. Eu não sei se todo mundo é assim na face da terra, mas eu odeio acordar cedo, de verdade. Nossa, acordar cedo é uma bosta. Odeio acordar cedo, pior coisa. Gosto de dormir até meio-dia assim, sou preguiçoso. É nóis. Segundo motivo que me deixa muito irritado é calor. Nossa, acordar cedo e calor ainda. Sobe um negócio assim, ó. Aquela suadeira, aquela coisa horrível, aquela pregação, não nasci pra esse mundo. Se tiver um lugar muito frio aí que quiser que eu moro, tá? Tô morando. Terceiro motivo que me deixa muito irritado são gritos. Eu odeio que grita comigo, mas eu odeio de um nível que eu grito junto. É contraditório isso, né? Eu odeio que gritem comigo, mas eu grito junto. Mas daí que eu fico muito estressado quando gritam comigo. Aí eu grito junto, aí ficam mais... Aí só grito. Mas sério, eu odeio que gritem comigo. Ou eu fecho a cara assim na hora, ou eu grito junto. E desculpa. Inclusive, eu descobri que eu tenho uma cara de nojo natural. Que é minha cara de... Sai automático, não é aleatório. Gente, eu tenho cara de nojo, mas eu sou legal, tá? Eu prometo. Quarto motivo que me deixa muito estressado é deixar as coisas para a última hora. Não, hein? Acho que não, hein? Deixa eu ver aqui. É, não, hein? Eu odeio chegar atrasado nas coisas. Eu tento sempre chegar o mais pontualmente que eu consigo. Tipo, é 7h30, já tô lá às 7h20. 7 horas. Tô lá já, assim, Cadê? O ser humano não vai aparecer. Mas isso faz o quê, né? A vida. Que motivo que me deixa mais estressado e último? Mas é quando as coisas estão muito óbvias e as pessoas ainda ficam tipo... Aqui tá vendo, tá pintado, né? Ó, aqui também. Aqui embaixo, aqui também. E aqui tá azul. Explicandinho isso, era porque eu tentei passar azul naquela raiz amarela que eu mostrei no último vídeo pra ver se ficava escurinho e aqui ficava platinado normal. Só que assim, não funcionou muito bem, aí só pegou em certas partes. Isso que me deixa muito irritado. Tá vendo que o negócio aqui tá rosa? Aí a pessoa me pergunta: "Oi, você pintou o cabelo?" Não, ser humano, isso aqui é uma ilusão de óptica. Não está aqui, tá? Você está vendo coisas, você... Não! Não faça isso, sério, isso é o pior ser humano da vida. Não consigo nem falar, me deixa muito estressado. Ah, e também junto com esse quinto motivo, vem o... Ah, você pintou o cabelo? Mão, você tá vendo? Tá pintado, não precisa socar a sua mão aqui assim e fazer isso pra ver que tá pintado, caria. As pessoas tocam a mão em tudo. Ah, não funciona. Tem gente sem mania de pôr a mão em tudo. Eu não consigo, sério, me dá um nervinho interno. Mas então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi bem curtinho mesmo, só pra falar algumas coisas que me deixam muito irritados. Pra ser um vídeo bem dinâmico. E se vocês se identificaram com algum desses motivos, deixem um gostei aí, se inscreve no canal que vai estar bem aqui. E é isso, espero que tenham gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo.